E aí galera, beleza? Aqui quem tá falando é o seu amigo Jun, começando uma nova série aqui no canal pra vocês, galera. E hoje vamos começar essa série maravilhosa, que é um jogo que eu gosto muito, galera, que é Pokémon FireWed, galera. Sim, Pokémon FireWed, que eu amo muito. Cara, eu amo muito esse jogo, velho. Nem mansão quanto que eu amo esse jogo. Pô, foi mal. Eu quero saber onde que tá o start aqui. Pedindo, galera. Tinha um PC aqui. Não sei os comandos aqui. Então, galera, eu consegui achar um botão aqui. Deixa eu fazer isso. Então, bora nessa. Continuar. Vamos ver aqui. Um aviso colocado aqui. Se você precisar de ajuda, pressione o botão L ou R. Beleza, bora. Aqui nossa mãezinha, vou falar com ela. Eu não tô lendo, deixando pra você ler. Mas esse jogo aqui faz muito tempo, né? Muito tempo, então, né? Eu vou direto ao ponto, né? Não vou ficar moscando muito. Fazer uma gameplay rápida, só comecinho nisso. Aqui é nosso rival. Perguntar por que eu coloquei nome Flash, né? Porque o Flash é um rival, né? Vilão e o herói. Botando o nome do herói. Como eu gosto do Zoom, eu coloquei de vilão. Calma, garoto. Vamos nessa. Escolha o Pokémon. Não é justo. Vamos nessa. Pegar o Squirtle. Não. Aqui eu creio que é algum passarinho, não. Charmander. Cara, a primeira vez que eu zerei, eu peguei o Squirtle. Eu peguei aqui, eu zerei com... Vou pegar o Charmander. Depois evoluir ele pro Charminho. Assim que ele evoluir ele pro Charizard. Vamos nessa. Não. Beleza, ele quer pegar um pouquinho aqui. Assim. Oposto meu. Tchau. Espera isso, gente. Vamos testar nossos Pokémon. Venha, vamos para a batalha. Primeira batalha. Igual o Flash, não sei se vai ganhar. Igual o Flash, não vai esconder. Charmado. Acelerar mais de um tempo, como eu mandei pra salvar. Boa! Eu sabia que o RPG também.
de novo. Vai. Bora, vai. Eu acho que eu tinha que ir lá dentro de novo. Zoom, torne-se um Pokémon mais forte em cada. Torne-se seu Pokémon mais forte em cada batalha. Tem que batalhar para ele crescer. Vamos. Vou dar uma treinadinha aqui. Eu quero que vocês identifiquem os Pokémon que eu capturo aqui. Podem falar aí, galera, no comentário. Nós vamos capturar, tá certo? Se eu atrair um time perfeito nessa série aqui. Se vocês gostarem da série, eu posso trazer também o Pokémon Esmeralda. Pra mim é o melhor Pokémon. Poderia jogar aquela versão mais ainda antiga, aquela versão ainda é mesmo, pra falar a verdade. Que é a versão parte, que é o gameplay mais antigo. Isso aqui acho que é entre aspas remake, masterizado, não sei. Mas é um remake. Eu gosto de jogo com esse estilo assim. É muito legalzinho. Deu uma poção. Valeu, cara. É nóis. Tive um pouco maluco pro livro 7. Pra frente eu vou ter que encontrar o rival. Galera, eu não lembro tudo de cabeça desse jogo. Fica uma coisa que eu tô ligado. Eu quero esse Pokémon. Quer lutar? Cheio de barreira de estrada. Pouco assustador, mas você pode voar. Você poderá voltar para a parte bem mais depressa. Mais um.
Eu quero fazer logo subir, então beleza. Eu pulei pro outro lado. Eu vou tentar parece fazer esse jogo aqui. Tô um pouco também. Chegamos em Viridia. Vamos ver aqui no centro Pokémon rapidão. Enfermeira Joy. Bem-vindo ao centro Pokémon. Gostaria de procurar esse Pokémon, deixando com saúde perfeita. Ok, levarei seus Pokémon para alguns segundos. Obrigado por esperar. Mostraremos sobre a sua saúde. Todos esses Pokémon. Espero vir novamente. Hoje, sempre que vem aqui, vou fazer uma entrega com o professor. Quem você vê de baixo, né? Você conhece o professor? O cara nem respondeu, vê de baixo. Eu tenho um pedido, por favor, entregue isso aí. Só recebeu o pacote, ok. O vendedor da loja de colocar o pacote de coco na bolsa e deixamos. Bora. Direto já lá embaixo. Digo do nosso amigo ficou bem útil. Olha. Chegamos em Vila Mabit. Vamos entregar aqui pro professor. Aqui, professor. Já chegou, tá? Eu quase esqueci porque você me chamou. Oh, sim, tem um pedido pra vocês dois. Se der medo, vocês podem ver uma versão do Pokédex. Ela é registrada nos Pokémon que você viu capturou. Uma super enciclopédia. Zoom e Flash. É todas as coisas. Se você viu o Pokédex. Deve pegar as paradas de dados completos. Aqui estão algumas ferramentas de capturar um Pokémon. Recebeu 5 Pokémons. Deu para o senhor. Colocou as Pokémon no monstro. Com algum Pokémon. Essa vaga parece fácil. Basta jogar uma Pokémon para tentar pegar. Mas isso nem é sempre funciona. Um Pokémon selvagem pode escapar. É preciso ter sorte. Quero que faça. Este foi o meu sonho, mas estou velho demais, não posso mais realizar o meu sonho. Peço a você realizar o meu sonho. Vamos, jovens, esta é uma grande passada para a história. Pokémon, preste certo, meu amor, deixe isso tudo comigo. Só não poderia dizer isso, mas você não será necessário. Eu vou pedir o mapa geral. Deixe depois dessa vez, se preocupe em tentar me seguir. Ei, rapaz, esperei. Fique lá, pega esse mapa. Casa do Gelson. Isso aqui é minha casa, eu sei que isso aqui é minha casa. Tu vai ter 3 carros no vilarejo. Quase 10 pessoas. Vamos nessa. Opa, vou pedir um dia para fazer uma missão.
aqui, preguiçoso, aqui, preguiçoso, irá te ajudar. Se um ganhou o mapa geral, a Daisy. Se um colocou o mapa geral, a bolsa de chave. Obrigado, Daisy. Você pode usar o mapa para ver onde você está, ou checar eles, tirar o gás. Valeu, valeu, galera. Então, beijo. Tchau. E galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí. Dá um like aí, apoia o canal aí, galera. Falou. E um abraço pro seu amigo. Tchau.